aqui, galera, continuando aqui na Praia Grande. A turma se divertindo, aproveitando esse dia aqui. O tempo tá nublado, mas eu acredito que não vai chover não, tomara que não. Mas vamos aí caminhando. Vamos na caminhada. Vamos na caminhadinha. Vem pra lá. Continuando aqui. Aqui a gente está chegando no final da Praia Grande. Na Praia Grande. Muita mata, né? Lugar muito bonito. Ali umas pedras, né? Bom dia. É isso aí, galera, aqui em Praia Grande, Ubatuba. Já andei já uns 7 km. Hoje vai ser curtinho, hoje vai ser
vou andar aí coisa de, acho que uns 8 km, acho que eu ando hoje. Já é uma boa caminhada, né? Boa caminhada. Praia Grande. Vamos lá. Calado apreciando a natureza, a beleza. Mas é isso aí, aproveitar que eu venho aqui pra praia, tomando todos os cuidados, né? Que a gente precisa tomar. E fazer uma caminhada. Pra não perder o costume. Então, o dia tá gostoso, tá? Tá sem sol, pra caminhar, né? Pra caminhar, muito gostoso pra caminhar. Sem sol, uma brisa gostosa do mar. Entendeu? E é isso aí. Estamos aqui em Praia Grande, litoral norte de São
São Paulo. Já fui lá na Toninhas, que é outra praia que tem logo à frente. Já fui lá na Toninhas. Andei aqui na Praia Grande, fui lá no final. E vamos seguindo a caminhada. Vamos seguindo. Passa aqui por fora pra ver o movimento, né? Por aqui quando a gente já passou lá pela praia. Chamando outro corno aí. O cara não ficou bravo e respondeu, o que é? É aqui. Então galera, encerrando aqui uma caminhada aí. Hoje vai ser de 8 km. Mas foi gostoso, foi uma caminhadinha à beira-mar.
Eu pretendo, o ano que vem, fazer a caminhada. A descida de Santos lá, Estrada Velha de Santos. Eu vou numa turma. E eu quero fazer mais essa caminhada também na Estrada Velha de Santos. Se Deus quiser, em fevereiro, estou indo para lá. Aí a gente vai num grupo de caminhada, entendeu? Mas é isso aí. Quem gostou, dá um like, se inscreva no meu canal e vamos caminhar. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e curtir.